Federal autoriza a compra de até 300 mil toneladas de arroz importado. O produto será vendido a R$ 4,00 o quilo. Cozinhas solidárias do Rio Grande do Sul recebem botijões de gás, o suficiente para 90 dias de operação. A partir de amanhã, mais de 34 mil famílias gaúchas recebem o auxílio reconstrução no valor de R$ 5.100. Ainda hoje, o presidente Lula anuncia novas medidas de apoio à população e à reconstrução do Rio Grande do Sul. E veja também, educação. Brasil chega ao patamar de 56% das crianças alfabetizadas em 2023. A meta é chegar até 2030 com 80% das crianças lendo e escrevendo. Quarta-feira, 29 de maio, o Brasil em Dia começa agora. Olá, seja muito bem-vindo ao canal Gov. Lembrando que você pode nos acompanhar também ao vivo pelas redes sociais. E a gente abre esta edição indo direto ao Palácio do Planalto, porque a repórter Jéssica Gonçalves está lá e traz ao vivo as informações para a gente. Bom dia, Jéssica. Oi, Vanessa, bom dia para você, bom dia para você que nos acompanha. Bom, e ainda falando do Rio Grande do Sul, mais de 34 mil famílias gaúchas recebem amanhã o auxílio reconstrução no valor de R$ 5.100. O investimento do governo federal nessa primeira etapa do pagamento do benefício será de R$ 174 milhões. E ontem, em uma coletiva de imprensa, ministros que estão lá no Rio Grande do Sul atualizaram as informações sobre a ajuda do governo federal ao estado e aos municípios. Confira na reportagem de Luana Karen. Moradores de 15 cidades do Rio Grande do Sul foram habilitados nesta segunda-feira para receber o benefício Auxílio Reconstrução. Para poder sacar o recurso, as prefeituras precisam enviar os dados das famílias afetadas ao governo federal. Neste primeiro lote, 34.196 famílias serão atendidas. Nós queremos ter duas listas por semana, na medida que as listas forem chegando das prefeituras, elas serão disponibilizadas no site e tão logo as pessoas validem as informações sobre as famílias, num prazo de no máximo 48 horas, esse dinheiro vai estar na conta. O Auxílio Reconstrução foi criado pelo governo federal para socorrer as famílias que perderam bens pessoais e renda por conta das enchentes. O valor de R$ 5.100 é pago em uma única parcela. Em outra frente, mais de 21 mil famílias recebem nesta quarta-feira a primeira parcela do Bolsa Família. Elas foram incluídas no programa após uma busca ativa feita pelo governo federal. Que esse trabalho vai prosseguir. Próxima semana, aqui para se integrar esse trabalho nas várias regiões do estado, integrado com a rede SUAS em cada município, nós vamos ter mais 40 coordenadores desta área para a gente dar celeridade, porque sabemos que há outras famílias ainda não alcançadas. E a gente vai desde acelerar o cadastramento até a agilidade na análise. Para drenar a água que ainda inunda as ruas da capital gaúcha, duas bombas da Petrobras foram instaladas nesta terça-feira. A drenagem é fundamental para o completo restabelecimento da energia elétrica. Nós estamos com mais de 4 mil homens do setor elétrico nacional mobilizados no Rio Grande do Sul. Graças a isso, nós conseguimos restabelecer a energia de mais de 400 mil unidades consumidoras. Mais de 1,5 milhão de pessoas já tiveram a energia restabelecida. Com 30 dias completos desde as primeiras chuvas que trouxeram estragos ao Rio Grande do Sul, 431 planos de trabalho para ajuda humanitária apresentados pelas prefeituras foram aprovados pelo governo federal. Já entre os 42 planos de reconstrução aprovados, a prioridade está sendo dada aos projetos de água e limpeza pública. Para a gente é fundamental tirar a água e ir limpando cada bairro que vá sendo permitida essa limpeza.
Todos os municípios têm sido autorizados por nós e têm feito seus planos de trabalho, têm ingresso, nós temos aprovado, inclusive Porto Alegre é um deles, para ajudar a limpar a cidade. No caso do esgotamento da água, tem bombas da Sabesp, tem bombas da Petrobras, certo? Tem bombas da Codevasf, tem bombas dos produtores rurais, tem bombas do Ceará, de Alagoas, da Bahia, certo? De Pernambuco, tem bombas alugadas, nós temos bombas alugadas. Nós permitimos que os prefeitos façam seus planos para esgotar a água, principalmente de Canoas, de São Leopoldo, aqui de Porto Alegre, com bombas alugadas ou bombas cedidas. E para reforçar as medidas de apoio aos agricultores gaúchos, o Ministério da Agricultura e Pecuária instalou um gabinete itinerante que vai percorrer o estado, começando pelo município de Santa Cruz do Sul. O ministro Carlos Fávaro adiantou que deve ser criado um fundo garantidor para os produtores e que agora a ideia é ouvir as demandas locais para a reconstrução do agro do Rio Grande do Sul. Agora já começa o processo de reconstrução e para isso nada melhor que estar com o gabinete todo aqui no Rio Grande do Sul, conversando com as lideranças, com os deputados estaduais, federais, com os prefeitos, com os sindicatos rurais, com a associação de produtores, para que nós possamos dar os encaminhamentos. Ninguém tem a fórmula, ninguém sabe como será essa reconstrução, ninguém sabe qual é o melhor caminho a tomar, qual as medidas. Claro que medidas importantes já estão sendo tomadas, como a suspensão de todos os vencimentos, quer seja de custeio ou de investimentos dos produtores, até meados de agosto, para que a gente possa construir, então, quais as soluções específicas para cada setor da economia da agropecuária. Tudo isso será discutido a partir de hoje, com a transferência do gabinete do Ministério da Agricultura aqui para Santa Cruz e depois para outros municípios do Rio Grande do Sul. O ministro Carlos Fávaro também entregou máquinas agrícolas da linha amarela em apoio ao agronegócio das regiões afetadas. No total, 31 municípios do Rio Grande do Sul receberam equipamentos, como retroescavadeiras e escavadeiras hidráulicas. É isso, Vanessa, eu volto com você. Ok, Jéssica, obrigada pelas informações. Bom trabalho para você hoje, viu? E olha, o governo federal autorizou a compra de até 300 mil toneladas de arroz importado. A medida é para ajudar no enfrentamento das consequências por conta da tragédia climática no Rio Grande do Sul, que afetou aí a plantação do grão. O arroz proveniente de outros países será destinado à venda para pequenos varejistas, mercados de vizinhança, supermercados e equipamentos públicos de abastecimento. O produto será vendido ao consumidor pelo preço tabelado de R$ 4,00 o quilo e será comercializado com a logomarca do governo federal. E empresas de todo o país filiadas ao Sindicato de Distribuidores de Gás de Cozinha anunciaram a doação do produto para abastecer as 269 cozinhas solidárias em funcionamento no Rio Grande do Sul. Serão cerca de 9 mil botijões, o suficiente para 90 dias de operação. No cardápio, arroz, feijão e carne moída com legumes. Há 8 meses, seu Abrelino passa nessa cozinha solidária no centro de Porto Alegre e garante uma quentinha para ele e para a filha. Eu ganho um salário mínimo de aposentadoria. É muito importante. Por quê? Muito importante. Não, porque facilita a gente. Eu estou passando aqui e levo uma comida para casa. Não preciso estar cozinhando. A comida nova, quentinha, é feita por 45 voluntários, que se revezam 24 horas por dia. Antes da tragédia climática que afetou o Rio Grande do Sul, aqui eram produzidas cerca de 350 marmitas por dia. Após as enchentes, o serviço multiplicou. Hoje, são distribuídas mais de 4 mil refeições todo dia. Um trabalho sustentado pela solidariedade. Há parcerias com outros movimentos, através de parceria com movimentos dos pequenos agricultores, que nos traz os hortifrutis, mas também através de muitas doações, né? A gente
recebeu também alimentos da Conab, né? Então a gente já com o projeto do PAA, então a gente vem trabalhando desta maneira, mas contando muito com a sociedade civil também, que nos traz muita alimentação. Nós criamos um grupo de WhatsApp, né? Que é o coletivo de apoio à Cozinha Solidária, e nesse coletivo de apoio, rapidamente, nós passamos de 150 pessoas para mais de 800 pessoas. E ali nós colocamos tudo aquilo que a gente precisa. Então a gente tem uma base de 4, 5 dias de produção, e a partir dali a gente já começa a solicitar o que a gente vai precisar para os próximos dias. Então a rede de apoio ela é bem grande e a gente vem trabalhando desta maneira. Agora, por 3 meses, todas as 269 cozinhas solidárias do Rio Grande do Sul não vão precisar se preocupar com gás para cozinhar os alimentos. Sempre foi uma das nossas dificuldades desde o início da cozinha aqui, né? Hoje nós utilizamos em torno de 5 botijões por dia. Então, uma quantidade de gás imensa, né? E nós temos, e a gente tendo essa segurança, né, de que quando faltou o gás aqui, a gente está com o estoque abastecido, é de extrema importância. O gás será fornecido por empresas de todo o país, filiadas ao Sindicato de Distribuidoras de Gás de Cozinha, em uma articulação que envolveu a Secretaria-Geral da Presidência da República e o Ministério de Minas e Energia. Num primeiro momento foi aquela angústia de todos nós para poder preservar vidas. Agora é a gente socorrer para poder manter essas vidas com o mínimo de dignidade e, portanto, todos os ministérios, independente da função de cada um e do mistério constitucional de cada ministério, nós estamos trabalhando completamente integrados. O presidente Lula tem tratado dessas políticas pessoalmente para que a gente possa socorrer, dar dignidade, restabelecer a ordem no Rio Grande do Sul e reconstruir o Rio Grande do Sul com as políticas públicas do governo federal, sinergizados e unindo o Brasil nessa grande corrente de solidariedade. Serão 9 mil botijões de gás por 90 dias. As ações são feitas pelos governos federal, estadual e municipal e, sobretudo, por essa cadeia de solidariedade do povo brasileiro organizada pelos movimentos sociais e, no caso dessa cozinha aqui, organizada pelo MTST, com a ajuda do AB, do MAB, e da Organização das Mulheres do nosso país. Então, essas ações importantes, as várias mãos, as mãos do governo e as mãos do povo organizado para ajudar o Rio Grande a atravessar esse momento difícil e a gente poder sair daqui com vidas salvas e com dignidade para as pessoas nesse sofrimento tão grande que é a tragédia climática no Rio Grande do Sul. Veja a seguir, Brasil registra 56% das crianças alfabetizadas no ano passado. A meta é chegar a 80% até 2030. E empresas assinam termo de compromisso para a promoção da equidade de gênero e raça. A gente volta em instantes. Estamos de volta e seguimos falando do Rio Grande do Sul. O estado terá 200 casas modulares construídas para abrigar as vítimas das enchentes no estado. O primeiro carregamento vindo da Colômbia chegou ao Brasil nesta terça-feira e foi transportado de graça em um esforço de ajuda humanitária entre o governo federal, a Agência da ONU para Refugiados, a Acnur, e a empresa aérea Latam. Os primeiros carregamentos chegaram ao aeroporto de Guarulhos, em São Paulo. São as 100 primeiras casas modulares. Daqui, elas vão seguir para o Rio Grande do Sul. As casas são uma doação do Acnur, Agência da ONU para Refugiados. Elas servem como abrigo temporário para aqueles que estão desalojados ou desabrigados por causa das fortes enchentes no estado. Elas têm uma espécie de tecnologia, digamos, que protege as pessoas do frio, do vento, do calor e também uma tecnologia para evitar a propagação de fogo, por exemplo.
No total, serão cerca de 200 casas modulares que serão enviadas neste momento ao Rio Grande do Sul, nessa parceria entre a Acnur e os Ministérios das Relações Exteriores e dos Portos e Aeroportos. Em junho, mais 100 casas serão entregues. Os equipamentos para cada casa vêm embalados em uma caixa do tamanho aproximado de uma cama de casal. Depois de montada, a casa fica com aproximadamente 18 metros quadrados. Ainda serão definidos os municípios que receberão as casas. Cada unidade consiste em uma estrutura de aço leve, teto e divisórias de parede, portas e janelas. Tem energia solar e iluminação via LED. Essas estruturas acomodam até 5 pessoas. Já os banheiros e refeitórios são montados do lado de fora para serem usados de forma coletiva. Essas casas, elas não vêm acompanhadas dessa estrutura, dessa infraestrutura. O que ela oferece, de fato, é um dormitório, uma espécie de dormitório, que oferece essa privacidade para as famílias. Incentivar ações para promover a igualdade de gênero e raça nas empresas. Esse é o objetivo do programa Pró-Equidade de Gênero e Raça do Ministério das Mulheres, que já está na 7ª edição. Na 7ª edição do programa Pró-Equidade de Gênero e Raça, 102 empresas apresentaram um plano de ação que será executado no prazo máximo de 2 anos. O objetivo é estimular práticas e iniciativas de promoção da igualdade e de combate às discriminações nas áreas de gestão e recursos humanos. Apesar de avanços, as estatísticas mostram que as mulheres tentam conciliar de modo ainda desigual trabalho remunerado com afazeres domésticos e cuidados com familiares. Na população com 25 anos ou mais de idade, 35,5% dos homens não tinham instrução ou possuíam apenas o ensino fundamental incompleto, contra 32,7% das mulheres. Mas, mesmo com maior escolaridade, as mulheres têm menor participação no mercado de trabalho e recebem 21% a menos que os homens. Em 2022, do total de pessoas em cargos gerenciais, 60,7% eram homens e 39,3% mulheres. Um país onde as mulheres não podem ter perspectiva de ascensão profissional porque elas ainda são as cuidadoras. Elas que têm que levar os filhos na creche, elas que têm que buscar os filhos na creche, elas que têm que cuidar dos doentes. Então, nós estamos fazendo a diferença nesse país, na vida dessas mulheres. A igualdade entre homens e mulheres, a equidade de gênero, muito mais do que a igualdade, vai fazer a diferença para o PIB brasileiro. Mas, principalmente, vai fazer a diferença para a empresa, que vai ter muito mais lucratividade. Segundo o Ministério das Mulheres, em 2026, após a execução do plano, os participantes deverão apresentar um relatório final com os resultados alcançados. E para receber o selo Pró-Equidade de Gênero e Raça, a organização tem que alcançar, no mínimo, 70% de execução das ações pactuadas. O selo certifica que as empresas tem compromisso com a igualdade entre homens e mulheres no ambiente de trabalho e permite que elas sejam reconhecidas internacionalmente. Além de empresas privadas, Petrobras, Banco do Brasil e Correios estão entre as participantes desta edição. É a sexta vez que reforçamos nossa crença nessa iniciativa que apoia e reconhece os esforços em promover benefícios sociais e corporativos para a igualdade de gênero e raça. Nossa adesão reconhece que as boas práticas adotadas pelo BB defendem a igualdade e combatem a discriminação em todas as suas formas, na busca incessante pelo melhor equilíbrio de gênero e raça na nossa liderança. Reforçamos o orgulho que o BB tem em sua missão de construirmos a cada dia uma empresa mais justa e mais diversa. E olha, o Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania lança hoje o programa Viva Mais Cidadania no Quilombo Calunga, em Cavalcante, estado de Goiás. A iniciativa vai promover a formação política em direitos humanos das pessoas idosas quilombolas. O programa será executado pela UNB, Universidade de Brasília, em parceria com a Associação Quilombo Calunga e a Prefeitura Municipal de Cavalcante.
A partir de agora, as indústrias brasileiras poderão renovar o maquinário e adquirir novas tecnologias, abatendo os valores investidos em impostos federais de forma mais rápida. É a chamada depreciação acelerada. A reportagem é da Graciele Bittencourt. Desde o início de 2024, o governo federal lançou uma série de medidas para modernizar o parque industrial brasileiro. E nesta terça-feira, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva sancionou um projeto de lei que vai incentivar os investimentos na compra de novos maquinários usando um mecanismo chamado depreciação acelerada. Na prática, funciona assim. Toda vez que compra um maquinário novo, a indústria pode pouco a pouco abater esse valor dos impostos em até 25 anos. O que muda com a sanção desse projeto de lei é que esse abatimento vai poder ser feito de forma mais rápida, 50% no primeiro ano e 50% no segundo. São três desafios que estão sendo atingidos, vão ao encontro de três objetivos. O primeiro é aumentar investimento. O Brasil tem baixo investimento sobre o PIB, proporção ao PIB. Então, estimula investimento. Segundo é competitividade e produtividade. Faz crescer com máquinas mais modernas, ter mais produtividade. E o terceiro, eficiência energética. Está dentro do trabalho da transição ecológica. Máquinas e equipamentos com melhor eficiência energética. Tenho certeza que isso vai atrair muito investimento, modernizar a indústria, melhorar a sua competitividade. A iniciativa não se trata de isenção tributária, mas de antecipação de um abatimento para o setor industrial. Inicialmente, serão destinados 3,4 bilhões em créditos financeiros para a compra de equipamentos novos. A estimativa é gerar uma contrapartida de investimentos privados de cerca de 20 bilhões. Nós estamos aqui sancionando uma lei que significa possibilidade concreta de mais investimento, mais crescimento e mais distribuição de riqueza nesse país. O Brasil vai crescer. O Brasil vai gerar emprego. O Brasil vai voltar a ficar entre as 6 ou 7 melhor economia do mundo daqui a alguns anos. E isso vai gerar os empregos que tanto vocês precisam no movimento sindical, que tanto as empresas precisam para que esse país dê um salto de qualidade. O assunto agora é educação. 56% das crianças de escolas públicas do país foram alfabetizadas na idade certa em 2023. Para você ter uma ideia, em 2021, esse número era de 36%. E a meta do governo federal é alfabetizar 80% dos alunos do ensino fundamental, do segundo ano do ensino fundamental, até 2030. O levantamento foi feito no ano passado a partir de avaliações aplicadas em 85% dos estudantes da rede pública. Segundo o Ministério da Educação, em 2019, o Sistema de Avaliação da Educação Básica apontava que 55% das crianças estavam alfabetizadas ao final do segundo ano do ensino fundamental. Com a pandemia de Covid-19, a taxa caiu para 36%. Em 2021, no ano passado, o indicador alcançou 20 pontos percentuais e chegou a 56%. E com isso, retomou ao nível pré-pandemia. Progredimos, porém ainda temos um longo caminho a percorrer e o engajamento dos governadores é essencial nesse processo. O resultado foi alcançado depois que o governo federal lançou, no ano passado, o compromisso de alfabetizar todas as crianças até o final do segundo ano do ensino fundamental. O programa também incluiu um reforço na escrita e na leitura dos alunos do terceiro, quarto e quinto anos que foram prejudicados pela pandemia. Além disso, o Ministério da Educação publicou uma portaria que prevê incentivo extra para o ensino especial inclusivo, para a educação bilíngue de surdos, para as escolas indígenas, quilombolas e do campo. A ideia é reduzir as desigualdades. A gente vai dar um salto histórico e o caminho está desenhado, a rota está montada. As metas são gradativas. O MEC trabalha para que neste ano 60% das crianças estejam alfabetizadas até o fim do segundo ano do ensino fundamental e que o índice cresça para 64% em 2025, até chegar em 2030
feita com mais de 80% das crianças alfabetizadas na idade certa. A gente vai acompanhar para a gente ir orientando e discutindo junto como é que a gente melhora aquilo que não está bem e como é que a gente divulga aquilo que está bem para que outros possam seguir aqueles passos e a gente chegar em 2030 com 80% que está prometido no programa. O compromisso nacional teve adesão de todos os estados e de 5.558 municípios, no total de 5.570. Ou seja, educadores, prefeitos e governadores estão empenhados em ajudar para que os estudantes alcancem 743 pontos na escala do SAEB, o Sistema de Avaliação da Educação Básica. Pela primeira vez no Brasil, temos um parâmetro do que é uma criança alfabetizada, ou seja, uma medida de desempenho da criança alfabetizada equivale a 743 pontos da escala do SAEB. Meus cumprimentos, ministro. Tive a oportunidade de recebê-lo em Goiás em duas oportunidades. Sei da sua garra, da sua determinação. O Ceará está aqui com essa tarja verde. E ele me orientou muito nesse processo. Meus cumprimentos ao Ceará, mas eu espero poder chegar lá. O investimento federal para elevar o nível da alfabetização no país foi de mais de R$1 bilhão. Recursos para reforçar a infraestrutura das escolas, auxiliar articuladores, capacitar professores e comprar material didático e pedagógico. Nós estamos aqui assumindo o compromisso de transformar pessoas, para que essas pessoas transformem o mundo com educação de qualidade, da creche ao ensino universitário. Veja a seguir, Ministério da Justiça e Segurança Pública apresenta normas sobre o uso de câmeras corporais por policiais. E Carlos Fávaro participa do programa Bom Dia, Ministro. A gente volta já. Estamos de volta e vamos falar sobre o Dia Mundial Sem Tabaco, que é comemorado no dia 31 de maio. Para marcar a data, o Ministério da Saúde lança hoje uma campanha de conscientização contra o uso do cigarro eletrônico. A preocupação do governo federal é proteger as crianças. Ao vivo do Rio de Janeiro, a repórter Cláudia Boyunga traz as informações para a gente. Bom dia, Cláudia. Bom dia, Vanessa. Bom dia a todos. A campanha é coordenada pelo Ministério da Saúde, junto com o INCA, Instituto Nacional do Câncer, e a OPAS, Organização Pan-Americana da Saúde. O foco, como você falou, é a proteção das crianças da indústria do tabaco. Moda entre jovens e adolescentes, os cigarros eletrônicos são hoje o grande desafio para combater o tabagismo no mundo. Esses dispositivos têm aditivos na formulação que saborizam aí a fumaça e mascaram os malefícios do cigarro. E por isso se tornaram aí o grande desafio da indústria para combater o tabagismo. Eles inicialmente foram popularizados com a ideia errônea de que poderiam ser uma alternativa sadia aos cigarros comuns. Mas sabe-se hoje que eles viciam tanto quanto os cigarros comuns e acabaram iniciando aí muitas pessoas no tabagismo. A comercialização e a propaganda e a importação são proibidas, dos cigarros eletrônicos são proibidas pela Anvisa, Agência Nacional de Vigilância Sanitária. No evento de hoje também será divulgado um estudo que trata os impactos econômicos dos cigarros eletrônicos na economia e também o impacto de tarifas nesses produtos. Vanessa, volto com você. Ok, Cláudia, obrigada pelas informações. Bom trabalho para você. Informação importante, esse cigarro eletrônico não é autorizado pela Anvisa e é um risco enorme aí para crianças e adolescentes. E o Ministério da Justiça e Segurança Pública apresentou as normas sobre o uso de câmeras corporais pela polícia. E também lançou um projeto para oferecer assistência psicológica especializada aos profissionais de segurança pública de todo o país. O principal objetivo da medida é trazer mais transparência e proteção aos profissionais de segurança pública.
As regras do Ministério da Justiça e Segurança Pública definem 16 situações em que as câmeras corporais deverão estar obrigatoriamente ligadas, entre elas, atendimento de ocorrências, atividades que demandem atuação ostensiva, identificação e checagem de bens, durante buscas pessoais em veículos ou domicílios, nas perícias externas e também nas ações de busca, salvamento e resgate. Foram definidas ainda 3 modalidades para o uso dos equipamentos, por acionamento automático, quando a gravação é iniciada desde a retirada do equipamento da base até a sua devolução, registrando todo o turno de serviço, por acionamento remoto, quando a gravação é iniciada após decisão da autoridade competente ou se alguma situação exigir, ou por acionamento dos próprios integrantes dos órgãos de segurança pública para preservar a intimidade ou privacidade durante as pausas e os intervalos de trabalho. A preocupação do Ministério é fortalecer os nossos agentes de segurança, porque sem este fortalecimento não teremos uma segurança pública eficaz em nosso país. O Ministério também lançou nesta terça-feira o projeto Escuta SUSP, que vai oferecer assistência psicológica especializada online a profissionais de segurança pública de todo o país. Na primeira etapa, o programa vai atender os profissionais de Sergipe, Rio Grande do Norte, Minas Gerais e aqui do Distrito Federal, em parceria com universidades federais dos estados. E a previsão é que o projeto seja expandido para todo o Brasil a partir de janeiro do ano que vem. Numa primeira etapa, nós teremos mais de 65 mil sessões para atender os profissionais de segurança do país. Os atendimentos têm como objetivo reduzir o sofrimento psíquico e fundamentar, enfim, estudos para o apoio psicoterápico destes profissionais com 3 abordagens. Em primeiro lugar, um acolhimento para suprir questões pontuais em poucas sessões. Depois, psicoterapia para acompanhamento em 20 sessões e depois intervenção em comportamentos que possam, eventualmente, levar ao suicídio. O Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania realizou em Salvador, na Bahia, um debate no âmbito do G20 sobre a população em situação de rua. O encontro foi paralelo à reunião do Grupo de Trabalho sobre Desenvolvimento do G20 e contou com a presença do ministro Silvio Almeida. Entre outros temas, foram abordados os desafios enfrentados pelos países do G20 na implementação de políticas públicas voltadas à população em situação de rua. Os participantes também compartilharam experiências positivas e boas práticas no atendimento a essa população. E aí a gente aproveita esse debate sobre a população de rua realizado em Salvador para trazer algumas informações sobre essa capital baiana. Vamos ver as ações do governo federal por lá com dados da plataforma Comunica BR, que traz o trabalho do governo federal em todas as regiões do país. Vamos aos dados, então. Salvador, capital da Bahia, tem uma população de pouco mais de 2 milhões e 400 mil habitantes. Isso são dados de acordo com o censo do IBGE de 2022. Em Salvador, vamos lá, saúde, farmácia popular, você vê aí que 71 mil pessoas foram beneficiadas pelo programa Farmácia Popular do governo federal, um total de 192 farmácias conveniadas no município. Já na educação, Programa Nacional de Alimentação Escolar, crianças e adolescentes participam desse programa que repassou só no ano passado 21 milhões e 400 mil reais para a iniciativa que beneficiou aí todos esses alunos. Já o emprego e renda, você vê, isso é um dado importante, geração de empregos com carteira assinada. Atualmente, são quase 654 mil trabalhadores nessa situação de emprego formal em Salvador. E você sabe que basta acessar gov.br/comunicabr para saber sobre o seu município, outra cidade, alguma região do país do seu interesse. E os 200 anos de amizade entre Brasil e Estados Unidos foram comemorados com um encontro e uma exposição no Palácio do Itamaraty, aqui em Brasília. O evento foi coordenado pelo Ministério das Relações Exteriores. A repórter Cleide Lopes mostra como foi.
Os Estados Unidos são o segundo maior parceiro comercial do Brasil. E essa parceria já dura 2 séculos. E em comemoração a essa amizade de longa data, o Ministério das Relações Exteriores, com a participação da embaixadora dos Estados Unidos, Elizabeth Fraulein, promoveu uma exposição que conta a história de forma cronológica da interação entre os dois países nesses 200 anos. Além disso, lançou um livro que registra a parceria bicentenária e também realizou um encontro para lembrar as várias ações de cooperação. Somos democracias multiétnicas que aprenderam a acolher povos de outras regiões e culturas. Enfrentamos desafios compartilhados de promoção da igualdade racial ao combate à mudança do clima. Nossos governos são ambos comprometidos em fazer com que a necessária descarbonização de nossas economias seja acompanhada de oportunidades econômicas e geração de emprego e de renda, inclusive em benefício dos mais necessitados. Em 2022, o comércio bilateral de bens e serviços entre os dois países totalizou US$ 120,7 bilhões. As principais exportações dos Estados Unidos ao Brasil são produtos industriais e relacionados à energia, como combustíveis refinados, gás natural, fertilizantes, aeronaves e instrumentos médicos. Já os principais produtos de exportação do Brasil para os Estados Unidos são petróleo bruto, aeronaves, ferro, aço, café e celulose. As exportações dos Estados Unidos para o Brasil sustentam quase 130 mil empregos norte-americanos. E as exportações brasileiras para o país americano geram mais de 500 mil empregos aqui no país. E as duas nações buscam expandir acordos comerciais para impulsionar ainda mais as suas economias. As relações entre Brasil e Estados Unidos vão além dos negócios. Passam pela defesa dos direitos humanos, questões climáticas, cooperação educacional e cultural, cooperação tecnológica e de defesa. E também pelas questões humanitárias. Desde 2017, por exemplo, o governo dos Estados Unidos forneceu ao Brasil mais de US$ 178 milhões em apoio a projetos sociais. E a ajuda mais recente ao Brasil são as doações do governo americano e da comunidade brasileira radicada nos Estados Unidos para as vítimas das enchentes do Rio Grande do Sul. No trágico contexto das enchentes que atingiram o estado do Rio Grande do Sul, essa comunidade brasileira radicada nos Estados Unidos mobilizou-se para acudir seus conterrâneos, um esforço ao qual se somaram também tanto o governo norte-americano como entidades privadas e demais cidadãos daquele país. Agradecemos a esse apoio, reconfortados com essa demonstração de solidariedade e de força dos laços humanos entre nossas populações em um momento de dificuldade. E hoje teve o programa Bom Dia, Ministro, aqui no Canal Gov. O entrevistado foi Carlos Fávaro, da Agricultura e Pecuária, e a Karine Melo, nossa apresentadora, que comanda o programa toda semana, está aqui para trazer os destaques de hoje. Bom dia, Karine. Oi, Vanessa. Bom dia para você e bom dia para todo mundo que está acompanhando aqui o Canal Gov. Vanessa, você sabe que o ministro, uma das coisas que ele disse é o seguinte: o Brasil agora vai ser estimulado a diversificar um pouco a produção, porque o Rio Grande do Sul passou por um período de seca brava. Aí depois, agora, as chuvas. Então, o ministro Haddad já tinha dito isso aqui e o ministro Fávaro hoje confirma que o governo vai estimular produtores de outras regiões do país a produzir outros produtos, como arroz, por exemplo. A gente não ter 70% da produção brasileira no Rio Grande do Sul. Esse foi um dos assuntos. E aí, no próximo Plano Safra, que vai ser anunciado agora no final do mês que vem, essas medidas, inclusive de estimulação, devem ser anunciadas. E teve muita fake news a respeito disso, né? Vanessa, demais. Teve muita fake news envolvendo o arroz. Uma delas dizia que um produto geneticamente modificado fazia crescer uma lombriga na barriga das pessoas. Falou assim: olha, esse arroz
que você compra, cuidado com esse arroz que está vindo aí de fora, porque vai nascer uma lombriga na sua barriga. O ministro falou, gente, que absurdo. E o ministro disse que outra fake news que apareceu, Vanessa, foi falando que o arroz, se vier arroz da China, vai ser arroz de plástico. Então, ele falou, nada disso, pelo amor de Deus, não tem nada de lombriga em arroz e também não tem nada de arroz de plástico, pelo amor de Deus, não vamos cair nesse tipo de desinformação que é muito comum nessas épocas. Mas falando de arroz, o ministro também comentou a medida que autoriza a importação do produto para ajudar no enfrentamento das consequências da tragédia climática no Rio Grande do Sul, que afetou a plantação do grão. O governo começa a recompor os estoques, fizemos essas ações em 2023 e foi um sucesso, como equilibramos as coisas, não deixou faltar produto em nenhuma região, desculpe. Agora vem a questão do arroz. Nós estamos combatendo essa especulação. Teremos agora uma medida provisória que autorizou a compra de arroz importado. Nós estaremos atentos, se preciso, até 1 milhão de toneladas. Nós sabemos que o Rio Grande do Sul tem um estoque suficiente para abastecer o Brasil, independente da tragédia que aconteceu, mas concordando com os próprios líderes do setor lá no estado do Rio Grande do Sul, que o problema hoje é a infraestrutura logística, é a dificuldade para emitir nota fiscal, é isso mesmo. Então, nós não podemos deixar o mercado na vulnerabilidade. A portaria interministerial para a compra do arroz já foi publicada ontem, hoje deve sair o edital de compra e nós vamos gradativamente controlando essa compra, abastecendo o mercado, levantando o preço nos níveis razoáveis para a população e estimulando também a produção. Será uma ação conjunta e tenho certeza que sairemos bem ao final. O ministro da Agricultura e Pecuária também falou sobre a medida provisória que cria o Fundo Garantidor para apoiar as operações de crédito do setor agropecuário gaúcho, afetado pelas chuvas. Este fundo vai ajudar a garantir operações de crédito de produtores rurais do estado. Vamos ver. Nós temos que separar o momento, né? Tem várias fases. A primeira foi do acolhimento, do resgate, da solidariedade. Tudo isso está acontecendo com força total, com dedicação, apesar dos intempéries que vêm acontecendo. Já na reconstrução, nós temos que dividir isso em duas fases. Primeiro, em especial na agropecuária, é o passivo que tem esse setor. É um setor que já vem de três secas consecutivas, quebras de safras muito fortes e que precisa ter uma repactuação. A primeira medida do governo do presidente Lula foi, então, a suspensão imediata de todos os débitos dos produtores, quer sejam custeios e investimentos, até 15 de agosto, 16 de agosto. É um período que nós teremos para, então, estudarmos propostas, constituirmos e repactuarmos todos os débitos. Uhum. E a outra fase é a reconstrução de fato. Linhas de créditos, investimentos para que possam recompor tudo que foi perdido com essas chuvas. E aí, veja bem, diante de tanto cenário, tanta dificuldade e já repactuação por tudo que já passou, o que falta? Não acabou o dinheiro, o que acaba é o crédito. E a sensibilidade, então, do governo do presidente Lula, não só para a agropecuária, publica essa medida provisória que cria o Fundo Garantidor, que vai atender todas as cadeias produtivas, o comércio, a indústria, a agropecuária, pequenos, médios produtores, com fundo de aval, onde ele vai ter, lógico, tendo todos os critérios, ele vai tomar o recurso no banco e o governo será o avalista desta nova linha de crédito para que ele possa ter a tranquilidade de acessar o recurso e recomeçar a sua vida. É isso, informações importantes, né, do ministro Carlos Fávaro. Karine, muito obrigada aí pela sua participação. Eu aguardo você na semana que vem. Semana que vem tem mais. Para mim, sextou. Para você, não, né? Sextou, não. Para mim, eu vou estar aqui amanhã. Obrigada. Até tchau, semana querido. Que vem. Até. E olha, antes de encerrar, uma última informação. O Brasil registrou o menor índice de desocupação em 10 anos. O desemprego no trimestre encerrado em abril, de 7,6%, é o menor registrado desde 2014. O emprego e a renda bateram um novo recorde. Em um ano, a taxa de ocupação ganhou 2 milhões e 800 mil empregos e o rendimento cresceu quase 8%. Brasil em Dia fica por aqui, mas o Canal Gov segue com a programação mostrando todas as ações do governo federal, com eventos ao vivo, dicas e serviços para você, cidadão. Daqui a pouquinho você acompanha com a gente o anúncio de novas medidas de apoio à população e à reconstrução do Rio Grande do Sul. Uma ótima quarta-feira, a gente se vê daqui a pouco. Tchauzinho.